Olha só, galera, chegou a época boa, a época do jamelão. Aqui no sítio tem um pé que tá lotado de jamelão aí, ó. Como vocês podem ver aí nas filmagens, tá lotado mesmo, todos maduros. Na época de tá aí sendo coletado para ser comido. É uma frutinha bastante deliciosa, adocicada. É da cor preta. Observe que ele é preto, mas quando tá aí de vez fica vermelho. Ele tem três fases. Tem ele verde, aí quando ele fica de vez ele fica tipo vermelho. Aí maduro ele fica preto, entendeu? É uma fruta que quando fica madura fica preto. Algumas pessoas aqui confundem, chamam isso aqui de azeitona, de ameixa, mas não é nem azeitona nem ameixa, porque sabemos que são frutas totalmente diferentes. Essa aqui, ó, conhecida como jamelão. O pé aqui, esse ano não deu muito, tá lotado aqui o pé, ó. É um pé já antigo, né? Não é novo esse pé. Mas toda vez que ele produz, produz muito. Acaba se perdendo, porque cai muito aqui no chão aqui, depois que cai no chão não presta, só presta assim colhida diretamente do pé. Observa que aqui tá os verdes, aqui tá, ó, ali tá o de vez, que fica vermelho, e os pretos. Esse pé aqui é um pé bastante alto, grande, tem muito verde ainda, tem muito verde, ó, que vai amadurecer. Portanto, a safra deu boa esse ano, deu boa mesmo. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, um aqui, ó, bem, fica bem pretinho quando maduro, bem pretinho. E só a polpa por dentro é uma polpa tipo roxa, entendeu? Mas é uma polpa bastante doce, bastante boa pra gente tá comendo aí, ó. Bom, pessoal, vamos conhecer aqui as três fases desse fruto. Observe que a primeira fase ele fica aqui verdinho, ó, verdinho. Na segunda fase ele fica tipo vermelho, ó, fica de vez vermelho, e na terceira fase ele fica um fruto preto aí, preto, que tem sua polpa aí roxa, ó, roxa. E essa polpa aqui entre o caroço e a casca, que é que a gente come aqui esse alimento, é bastante doce, bastante boa, entendeu? A casca, a gente também come a casca, e deixando apenas o carocinho, ó. Tem muitos aqui, tem muitos, ó, um tanto aí, ó. Só é bom comer colhido assim diretamente do pé, porque quando cai no chão, pessoal, ele acaba espocando, aí fica ruim. É bom comer assim do pé, ó. Do pé meu é bom. Bom, galera, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, só deixa aquele like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações para você ficar por dentro aí de novos vídeos. Até o próximo vídeo, galera.